Sejam bem-vindos, triunfantes, a mais um vídeo aqui da Triunfo Imóveis. Eu sou o Francis Telmo e estou aqui para te apresentar a casa que eu sonho em ter. Uma casa com 420 metros de área construída e um lote de 600 metros quadrados. Além de todo o luxo que essa casa tem, o paisagismo dela é muito bem feito. Vem conhecer comigo essa casa, fica aqui no Jardim Ibiza, bem pertinho do novo shopping do Eusébio, o Terrazzo. Essa área é uma área muito nobre dentro aqui do Eusébio, eu tenho certeza que você vai gostar dessa casa aqui, ó. Essa área que você pode ter essa linda piscina, uma área gourmet, uma área para você jogar uma sinuquinha com os amigos. Se você tem esse mesmo sonho que eu tenho de ter uma casa de condomínio com essa área externa, essa é a casa. E detalhe importante, porteira fechada. Bruno, porteira fechada não é gado, tá? Não estamos vendendo gado. É porque esse termo porteira fechada, pessoal, a gente utiliza para dizer que é com tudo dentro. Com a mesa da sinuca, com o sofá, com a cama, com as televisões, o eletrodoméstico, tudo que você vai ver aqui. Vai sair poucos itens pessoais, tá? A gente não pode dizer que é tudo, mas alguns itens pessoais vão sair. E olha só que legal, né, gente? Olha essa mesa de sinuca que vai ficar na casa. O Lupe não vai ficar, né, Lupe? O Lupe não vai ficar. Esse menino não vai ficar. Cadê que eu vou pegar aqui? E aqui é a área mais desejada da casa. É a área que eu tenho certeza que os maridos vão trazer os amigos e vão estar celebrando a vida. Olha só, gente, como é muito agradável essa área aqui. Um ambiente com muita sombra. A casa, ela é poente, a frente da casa é poente. Mas a arquiteta foi muito feliz em desenhar a frente da casa, porque eu estive aqui, ó, a tarde toda na casa e o sol não entra dentro da sala, tá? Piscina pega sol, essa área externa aqui está na sombra e você tem aqui uma mesa para 10 lugares, confortavelmente. Essa churrasqueira que é o sonho de todo homem. Hein, Bruno? Um hambúrguer feito aqui, uma picanha feito aqui é único, amigo. E essa área aqui, ó, te convida a vir tomar um chá da tarde. Televisão, acho que é de 80 polegadas, vai ficar, tá tocando um forrozão aqui. Tá? Esse ambiente aqui, pessoal, é o ambiente que todo mundo pensa em ter, né? A gente costuma ver muitas celebrações em casas de condomínio e a maioria das pessoas gosta disso, né? De ter sua área privativa, tá? E a sala não fica para trás. Olha só, todas as portas abrem praticamente 100%. Tem uma área... Olha aqui, ó. Toda a casa, ela se conecta com a área externa. Ainda temos uma suíte aqui embaixo. De repente você tem um parente ou alguém, um visitante, tem uma área já disponível de suíte, prontinha para receber ou um amigo ou um parente que venha te visitar. A cozinha, gente, a cozinha foi feita no conceito aberto, então ela se conecta muito com a sala, fazendo também ela se conectar com aquela área externa que você pode receber seus amigos. A sala, se eu não me engano aqui, deve ter praticamente 100 metros quadrados só de sala, tá? Uma área muito boa, tá? Nós temos uma garagem aqui, a porta de garagem, e nós temos a porta principal. Então, temos dois acessos para a casa. Tanto para você receber seu convidado, ou quando você chega de carro, você poder acessar a sua sala. Olha a fachada dessa casa. Tem um padrão moderno, mais quadrado.
Isso traz mais linhas à casa, fazendo com que você perceba que ela é uma casa que se destaca no meio de todas as outras. O arquiteto, ele desenhou de uma maneira com que o sol não entre na sala. Deu a piscina com muito sol, tá? O sol pega a tarde toda na piscina. E essas árvores, olha aqui na lateral, dá um charme nessa casa muito boa. Olha, acompanha aqui comigo. Olha como é que ficou charmosa essa casa. Aqui, ó, da parte externa dela, com essas árvores. Elas estão crescendo ainda. Quando elas ficarem bem cheias de folhas, igual está a primeira aqui, vai cobrir mais ainda, dando mais privacidade. Essa cerca viva também deu um charme na casa. É um sonho, gente. É um sonho. Uma casa dessa aqui é um sonho. Bem, pessoal, agora vocês vão conhecer comigo as três suítes que estão em cima, tá? Nós temos uma suíte que vocês viram aqui embaixo. Aqui na escada, ele colocou um porcelanato calacata, deu um charme muito bom na escada. Ainda mais com esse corrimão aqui de aço inox com o vidro. Vamos lá, Bruno? E para completar, ele ainda colocou pedras brutas aqui, são pedras cariris, dão um charme mais ainda na casa. Primeira suíte, um ambiente muito espaçoso. Você pode perceber aí que tem uma cama de solteirão e ainda um ambiente muito grande para ter mais cama. Aqui é o quarto da menina, é para receber as amigas, para você poder receber bem. Olha só aqui o banheiro. E aqui é a segunda suíte, a suíte do meninãozão, tá bem cheio de brinquedos, mas é isso, uma casa que tem criança, né, alegria constante, você vê que tem vida na casa. E a suíte master, pessoal, tem, como posso dizer, uma alegria a mais. Olha o espaço só de cama. Aqui nós temos uma cama 2x2, uma cama grande, e o espaço ainda está bem generoso. Tem o sonho de toda a esposa, um closet grande e um banheiro grande. Mas o melhor, Bruno, antes de mostrar o banheiro, eu quero mostrar essa área aqui externa, essa varanda. Aproveitar que é o fim da tarde aqui. Olha que ambiente para você receber os amigos, para você tomar um chá, um café da tarde, um lugar para você colocar a rede, receber bem, contemplar aqui o seu quintal. É ou não é a casa dos sonhos? Antes de você conhecer aqui, ó, o banheiro com a closet da suíte master, eu quero me despedir de você. Quero te dizer que foi muito bom te apresentar essa casa. Para mim é um sonho, eu tenho certeza que quando a minha esposa ver esse vídeo, ela vai dizer que é para a gente comprar, mas eu vou dizendo agora, não dá ainda, amor. Tá faltando mais crédito para a gente poder comprar. Bem, pessoal, obrigado. Até o próximo vídeo. Um beijão.